E aí, pessoas? Hoje a gente vai contar uma história de terror diferente da última, do normal. Hoje eu vou contar um caso que aconteceu com um tio meu que mora lá em Pernambuco. Seguinte, ele morava num sítio normal, Pernambuco e tal. E ele era aqueles velhinho bruto, maluco, caçava, fazia as paradas todas. Aí, ele chegava na minha avó assim à noite e falava: tô indo pescar. Ele falava com essa voz assim? Falava, ele fumava muito. Ele fumava muito. A puta voz de tuberculoso? Ele fumava muito. Beleza. Mentira, ele só mastigava tabaco. Tabaco, cordão preto e tal. Por que todo pernambucano tem que fazer essas coisas, né? Não sei. Aí, Nossa, que vídeo racista. Cala a boca, xenofóbico, né? Xenofóbico. Aí, o que aconteceu? Ele chegou na esposa dele e falou: tô indo lá pescar e tal. E aí ele saiu de casa. A mulher não tinha muito como responder, porque naquela época os caras eram brutos mesmo. Aí ele pegou a vara de pescar. Ele falava que a lua lá brilhava tanto assim, tipo, tão clarinho que ele não precisava de lamparinha, essas paradas nenhuma. Ele era todo orgulhosão. Ele foi indo tal, pescar no mesmo caminho. Tipo, era um calçadona de barro, as árvores assim do lado, tipo um pasto mesmo. Foi andando e tal. E aí quando ele chegava na frente tinha um rio, bem comprido assim, tal. E ele começava a pescar, voltava às 6 horas, 8 horas. Geralmente voltava com os peixinhos dele e tal, tudo de boa. Mas um dia, ele falou que ele foi pescar. Falou com a mulher, pegou o tabaco que ele ficava mastigando e tal. E tava indo pescar. Aí pescou, falou que tava ruim o dia, tava com a lua zona lá, mas falou que tava ruim. O que ele fez? Não, foi embora que não tá dando nada hoje, tá zoado e tal. Aí pegou os peixes, essas paradas assim, colocou na redinha que ele levava no ombro e começou a ir embora. Só que aí o que rolou? Quando ele tava saindo do riozinho voltando, uma parada chegou assim atrás de uma árvore e ficou: quero fumo. Olha, velho, eu já passei por algo parecido, vai ser na Cracolândia, agora consigo. Aí ele ficou assustado, a voz meio grossa assim, falando que era fumo. Ele falou: sítio não tem vizinho assim, é muito longe, uma casa da outra não podia ser ninguém. E a parada ficava: quero fumo. E ele olhava assim, no meio do mato, que era bem fechadão, ele conseguia só ver 2 olhinhos brilhantes, sabe? Old West, então quando você coloca a luz na cara de um cachorro. Aí ficou tipo isso, aí ficava aquele brilhinho. Ficava: quero fumo. Meu avô aqui, tá ligado? Começou a sair correndo. Aí ele falou que quando ele corria, ele sentiu uma lapadona na perna. Ele falou que na hora bateu e começou a arder já e tal. Aí ele parou o negócio: não vai dar fumo. Tipo, parecia que não sabia falar direito, tá ligado? Ficava só usando palavras fácil assim. Eu ficou assustadão. Não tem fumo não. Aí pegou um pedaço de tabaco que ele mastiga, que também pode ser usado como fumo lá. Só que não tinha como acender. Não tinha como acender. Não, ele tinha um cordãozinho. Não tinha como ele acender, tá ligado? Pra ser fumo mesmo, era só tabaco. Ele falou que ele pegou aquilo lá, jogou pro lado que tava o bicho e saiu correndo, mano. Deixou tudo pra trás, vários lugarzinhos, saiu correndo. Aí ele chegou na casa da minha avó. O que foi, Inácio? Ele: não aconteceu nada não. Deitou na cama, tal, dormiu. Meio bruto, tá ligado? Não vai falar que tomou uma correria do bagulho pedindo fumo. Aí ele pegou, saiu de novo. No outro dia, tal, só pra pegar a vara de dia mesmo. Aí pegou a vara, pegou o peixe, ficou meio sentido, tá ligado? Aí ele passou um tempão sem ir lá. Só que ele falou pra mim que ele viu esse bicho umas 3 vezes. Aí a segunda vez que ele foi, um tempo depois que ele foi pescar à noite também. Só que agora ele tava levando lampião. Aí ele, na hora que ele tava indo, ele já escutou. Já tava um barulho meio estranho no mato, mas de boa. Aí ele começou a pescar e tal. Na hora que ele tava vindo embora, ele passou no mesmo lugar onde ele tava, barato: quero fumo. E aí ele ficou meio assim e tal. Acendeu o fumo e jogou perto dele. Nisso ele foi embora até de boa, ele nem foi correndo dessa vez, tá ligado? Aí na outra vez, velho, que eu achei mais sinistro, ele foi pescar. Na hora que ele tava chegando lá, mano, o barato já começou: quero fumo, dá fumo. E aí, é um puto do viciado, tá ligado? É um cracudo, né? De merda. É um cracudo de merda de Pernambuco ainda, né, velho? Aí meu avô pegou, acendeu a parada, jogou assim no mato e ele viu, tipo, não conseguia ver a cor do bicho, os negócios direito. Ele pegava, ele viu os 2 brilhinhos do olho, o brilhinho do bagulho acendido, no meio do mato assim, e ele foi pescar.
Isso que ele foi pescar, ele conseguia ver os 3 bilhinhos andando assim por volta do rio todo. Parou do outro lado do rio, velho. E ele ficou pescando e vendo aqueles 3 bagulhinhos. Mano, esse bagulho é tudo, porque meu pai falava que quando eles iam caçar, tá ligado? Não ele, mas o pessoal acendia, mano, um fumo pra cair fora, tá ligado? Sim, mano. Senão, tipo, ele falava que... Sinal de respeito, né? Não é nem sinal de respeito, ele falava que, tipo, se chegasse lá e não acendesse, a caipora fazia os caras se perder, tá ligado? Bagunçava as coisas de todo mundo. Mano, será que é isso? Aí falava que tinha que acender um fumo pra caipora. Será que era uma caipora? Não sei. Não sei, não. Pedindo fumo, pode ser. Tinha... Uma história pode Ó. comentar hoje. Agora a gente quer fazer um negócio novo nos vídeos que toda causa que a gente contar, a gente vai fazer um desenho mais ou menos de como é a criatura que a pessoa descreveu. A desse bicho aí que meu tio via, que eu não sei se é caipora, se não é, era mais ou menos assim. Vai ficar na tela agora. Tá na tela. Vai ser mais ou menos assim. Tá na tela. Ele falava que era um bicho que parecia não ter pelo nenhum no corpo, porque ele não conseguia ver nada demais assim. Falou que tinha, por ele estar no mato e ele não conseguir ver, mesmo estando perto, até quando ele tava com o lampião, ele achava que ele era da cor do mato. Ele era meio verde assim, não tinha como muito ver. E os olhinhos brilhantes. Pra ele era um bicho humanoide, tinha esses olhinhos brilhando, tal, sem pelo, igual tá no desenho aí. E ele falou que depois disso ele nunca mais viu. Depois dessa vez que ele foi pescar, viu o negócio lá do outro lado, ele disse que nunca mais viu essa criatura. E hoje em dia ele vai pescar normal, mas sempre levando o lampião, porque, né, vai que o cracudo aparece pedindo fundo. Então esse foi o vídeo. Se você curtiu o vídeo, deixa seu like embaixo. Se gostou, se inscreve no canal. E... quero tudo. Ajuda Quero bastante fumo. na divulgação e queremos fumo. Queremos fumo. Falou! Eu não quero fumo, não.